Bom, galera, eu vou ensinar para vocês um modo bem prático, tá? E correto, né, para se trocar o óleo da moto, tá? É um negócio que eu costumo não fazer esse tipo de vídeo. Eu gosto de fazer vídeos mais complexos, mas eu vejo que tem muita gente que pergunta, né? Pô, trocar óleo, trocar pastilhas. Na minha concepção são coisas básicas, mas eu vejo que muita gente ainda tem essa dificuldade. Então eu vou tentar mostrar para vocês aqui de um jeito simples. Como fazer a troca de óleo da Boulevard ou da LC? Tá? Alguns macetezinhos que são simples, mas que ajudam bastante. Talvez ninguém conheça. Vamos lá. Primeira coisa, tá? Quando vocês forem trocar o óleo da moto, pega um galãozinho de 5 litros, tá? E faz esse corte aqui nele em cima. Você vai ter um reservatório, tá vendo? Bem simples, né? Qual é a vantagem disso? Pode pôr uma panela, pode pôr uma bandeja, tipo aquela ali. Pode também. Mas o galãozinho é bom porque a hora que cair aqui o óleo usado que você vai jogar fora, descartar, você tem aqui já um galão para você poder descartar isso num frasco, tá? Se for naquele esquema lá, às vezes faz uma lambança danada, faz uma sujeira danada, e aqui é bem simples, tá? Então um galãozinho desse de 5 litros com uma tampa aqui, né? Que a tampa você vai usar depois para você poder encher o outro galão ou descartar o óleo da melhor forma possível. Tá? Vamos lá, ferramenta. Muita gente pega também ferramenta com essa parte aqui, tá? Que é a parte da ferramenta. Pega com estria, tá? Não é bom. Tenta pegar assim, tá vendo? Olha, com os cantos sextavados. Vamos ver se dá para mim focar melhor aqui para vocês. Aí, tá vendo? Com os cantos sextavados, tá? Não com aquela, não aquela ferramenta cheia de estriazinha, porque o sextavado ele não espana parafuso. E muita gente já passou para mim mensagem no privado falando que foi trocar o óleo e espanou o parafuso. Espanou porque a ferramenta não é boa. O sextavado, ele pega o parafuso por completo, tá? E não estraga o parafuso. Então usem ferramentas sextavadas, tá? Vamos lá. O óleo aqui é bem básico mesmo, né? Vocês vão só afrouxar. Eu coloco assim, tá? E aqui a gente só vai fazer uma pequena força. Aguenta aí, gente. Eu tô com uma mão só, meio complicado. Pronto, eu coloquei aqui com uma iluminação para vocês poderem enxergar, tá? Então vamos lá, acertando aqui. É só colocar a ferramenta e afrouxar. Afrouxou, não vai soltando logo de cara, não. Tá? Vamos colocar o nosso reservatório aqui improvisado. Pronto. E aqui a gente vai soltar. Agora aqui a gente já tá. Eu dei uma pausa, tá, gente? Porque o parafuso tava meio apertado para não ter problema. Agora aqui a gente está baixando o óleo, tá? Vai encher o galão. E aí muita gente comete esse erro, tá? Depois de trocar o filtro, tem que trocar o filtro toda vez que você for trocar o óleo, é bom, barato e vale a pena fazer isso, né? Aí baixou o óleo, a hora que o cara vê o último pingo, o cara vai e fecha. Tá errado. Eu vou ensinar para vocês um macete, deixa só acabar esse óleo. Eu vou ensinar um macete para vocês verem que ainda não, mesmo pingando, vocês vão ver que vai sair mais óleo de dentro do motor, tá? Esse é um dos erros que as pessoas cometem e acabam colocando óleo em cima de óleo velho. Então aguenta aí, vamos abaixar todo esse óleo e aí vocês vão ver como proceder. Bom, galera, vocês estão vendo? Eu vou tentar apontar onde está. Vocês vão ver que só escorre pequenas gotas. Nessa hora, geralmente aqui, ó, tá? Tá bem aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. Isso, dá pra ver sim. Vou tentar puxar o caulão mais um pouquinho pra lá pra vocês verem. Não sei se vocês estão vendo aí. Vou tentar chegar mais perto. Aí. Vocês podem ver pequenas gotas, tá? Aí o cara vai e já fecha. Tá errado. O que que vocês fazem agora? Desconecta o cabo da bobina, tá? Da ignição, para que a moto não pegue.
vocês dão uma pequena partida na moto, que é para soltar o restante. Fazendo isso, vocês vão alimentar o cárter novamente com óleo, tá? Ele vai descer, né? Vai começar a descer e vai escorrer o restante. Lá, já começa a soltar novamente, ó, mais óleo. A bomba de óleo puxou o que tinha no cárter, vai soltar em cima e vai descer o restante. Outra coisa também que deve ser feita, que muita gente não faz, tá? Puxar um pouquinho para cá para não fazer lambança, é levantar a moto pro lado oposto. Você vai fazer com que o que tiver no cárter desça, que você alinhe o cárter, tá? Olha lá como desce, olha. Vocês estão vendo agora aí? Dá para ver, não dá? Não, não dá. Olha lá. Olha o fio de óleo descendo. Vocês estão vendo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha lá. Só estava pingando. Olha como desce o óleo agora. Então vocês dão uma pequena partida, que é para a bomba poder soltar o restante que estiver no filtro, né? Deixar descer tudo. Vocês levantam a moto e ainda continua descendo mais óleo. E vai descer isso mais vezes, tá? Então o certo é tombar a moto mais uma, ou duas, ou três, ou quatro vezes. Daqui um pouco começa a pingar novamente. Tá? A hora que começar a pingar, vocês deixam a moto reta. Deixa eu tentar mostrar aqui para vocês. Espera aí. Vocês vão fazer isso aqui, ó. Pera aí, gente. Bota aí que sozinha é fogo. Então a moto está assim, certo? Ela está inclinada para lá, certo? Para fazer com que o óleo desça, para que desça mais óleo, é só vocês puxarem a moto, ó. Deixar a moto reta. Deixando a moto reta, o mais reto possível, o óleo volta a cair novamente. Não para, ó, tá vendo? Por que isso? O erro maior é porque quando a moto está tombada sobre o descanso dela, tá? Ela está tombada nessa posição, né, para cá. Uma grande parte do óleo, fora ficar no sulco do cárter na parte de baixo, fica também nas tampas, tá? Na lateral. Então você acha que você trocou o óleo, você não trocou. Você está trocando, mas você está misturando com pelo menos aí um meio litro ou mais de óleo antigo, óleo velho. Então se você quer fazer uma troca limpa, uma troca boa, tá? Vocês vão fazer normalmente, deixar a moto sobre descanso, como ela está aqui. Vai baixar todo o óleo, tá? Vocês vão baixar todo o óleo. Olha, ainda tem um fio de óleo descendo, estava só gotejando. Vocês vão baixar todo o óleo. Quando começar a gotejar, vocês levantam a moto, deixam a moto reta. Pode inclusive tombar a moto um pouquinho para o lado oposto. Aí tomba novamente, deixa escorrer. Quando começar a pingar, levanta a moto novamente, deixa ela reta, tomba para o lado oposto, ou seja, para o lado direito, e volta com ela no descanso de novo. E vocês vão realmente tirar todo o óleo de dentro do motor. Tá bom, galera? É isso que eu quis explicar, tá? Então, se vocês querem fazer uma boa troca de óleo, é assim que se faz. Esse é o correto. Muita gente troca o óleo dessas motos sobre o pezinho. Quando começa a pingar o óleo, né, o camarada vai e já fecha o bujão. Só que mal ele sabe que ainda tem mais ou menos aí de meio litro até a mais dentro do motor ainda, fora o que ainda fica acondicionado dentro do filtro de óleo. Então vocês têm dentro do filtro de óleo uma quantidade de óleo mais ou menos aí 200 ml, 250 ml, e tem mais ou menos aí do outro lado uns 400 ml até 500 ml ainda no bloco do motor, tá? Então o que vocês têm que fazer nesse caso?
tomba a moto para o lado direito, deixa ela reta, depois tomba um pouquinho mais para o lado direito. Olha, daqui um pouco começa a gotejar e eu vou fazer mais uma tomadinha para mostrar para vocês que ainda escorre mais fio de óleo, tá? Vai começar a gotejar daqui um pouquinho, que o fio está ficando fino. Olha lá, tá vendo? Já tinha parado. Com essa parada que tinha dado de óleo, qualquer pessoa já teria tampado esse bujão. Olha lá, começou a gotejar. Tá? Eu vou tombar novamente. E eu quero que vocês vejam que vai continuar escorrendo um pouco de óleo. Aguenta aí. Olha, toma um pouquinho pro lado oposto. Espera um pouco. Volta sobre o descanso. Tinha parado, não tinha? Olha, mais óleo. É isso que eu quero que vocês entendam. Quando muita gente troca óleo errado. Tá? Muita gente faz isso errado. Olha como sai óleo ainda. Tinha pingado já a primeira vez. Qualquer pessoa já teria trancado esse bujão. Eu tombei a moto. Começou a pingar novamente. Continua saindo. Isso ainda vai ser feito mais umas duas ou três vezes. Tá bom, galera? Bom, era só isso que eu queria mostrar para vocês. Tá? Essa é uma troca certa, correta. Tirem o filtro de óleo quando forem trocar o óleo. Ah, mas o filtro de óleo dá para fazer para duas trocas. Não. Trocou o óleo, troca o filtro. O filtro custa R$ 20. Não compensa ficar pondo o filtro usado. O filtro tem um tempo de quilometragem também. Tá? Tem filtros para 8 mil, filtros para 10 mil km. É, você rodou só 3 mil, 4 mil? Vai falar, ainda tem muito. Não, não tem porque o filtro já tem impureza. Então, não custa. Faz um trabalho bem feito. Tá bom, galera? Era isso que eu queria apresentar para vocês. Tá legal? Fazer uma troca correta. Falou, galera. Ah, não se esqueçam aí, tá? Se inscreve no canal, quem não for inscrito. Quem já foi inscrito também e quem não for, dá um like aí, tá? Se não gostou também, não tem problema, aperta lá o negativo. Comenta aí embaixo para me ajudar, para ajudar o canal a crescer também. Isso ajuda bastante, tá, galera? E fortalece o canal, tá? É, isso eu tava vendo aí, tem alguns probleminhas quando a gente não tem muito like, não tem muito comentário. O YouTube vai jogando para baixo isso, tá? Isso não é muito bom. Então, se vocês querem, gostam do canal, gostam do material que eu coloco, por favor, ajudem aí, tá? Dando um like aí, tá bom? E comentando também, nem que for um bom dia, já é bem-vindo, tá bom, gente? Isso ajuda bastante o canal a elevar e a crescer. E para que eu possa ficar animado para fazer mais vídeos para vocês aí, sejam eles técnicos ou não. Falou, galera, um grande abraço a todos.